tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fala, meu amigo apostador! Loto Fácil da Independência, 150 milhões, meu amigo. Vamos lá fazer a nossa análise das dezenas e, como eu prometi, vou mostrar para você todas as estratégias, todos os fechamentos, como você pode observar. Já se inscreveu nesse canal? Ainda não? Se inscreva e acompanhe todas as estratégias. São as melhores estratégias hoje que eu conheço e que tem dado bastante resultado. Eu vou fazer o seguinte aqui. Nós temos diversos tipos de fechamento, como você pode observar. Fechamento 3x3, R4, R5, R7. Independente de você ter o sistema robô da Loto ou não, esse vídeo também é para você. Você só precisa acompanhar com muito cuidado. E hoje eu vou fazer a análise e irei entregar para você agora um fechamento com 18 dezenas para o concurso da Loto Fácil. É isso aí, gente. Até 15 pontos com o sistema robô da Loto. Faça até 15 pontos. E é de forma muito simples. Além dos bolões aqui, como você pode observar, temos diversos tipos de fechamentos aqui, ó. Para quem é cliente do robô da Loto, sabe como é que funciona. Basta você adquirir as suas moedas, né? As suas Elite Coins, e você consegue participar dos bolões aqui. São jogos efetuados pelo sistema do robô da Loto aqui, ó. Praticamente de forma automática, você só precisa comprar a sua cota e participar dos nossos bolões, tá ok? Olha como é bacana. Todos os bolões, eles são bastante concorridos. Então, é muito importante, se você quer participar do bolão para Loto Fácil, do concurso aí para Loto Fácil da Independência, então é importante que você clique aqui na descrição desse vídeo, link direto aqui para o site oficial, e adquira o seu robô. É um sistema que não cobra mensalidade e você tem acesso atualizado a todos os dados estatísticos dos últimos 100 concursos. E você faz tudo praticamente de forma automática, como você pode observar aqui, ó. Eu vou fazer o seguinte, ó. Tenho diversos tipos de estratégias, 17, 18, 19 e até 20 dezenas. Quanto mais dezenas você vier colocar aqui, mais jogos você deverá ter. Esse com 17 são apenas 12 jogos, mas eu vou montar esse aqui com 18, que são 15 jogos, tá ok? Nós vamos ter 15 jogos aqui para o concurso 2320, que é o concurso da Loto Fácil da Independência. É isso mesmo, gente. Sistema robô da Loto, eu vou fazer um sistema aqui ao vivo. Vou montar para você aqui, ó, e vou ajudar você a fazer análise. Para você perceber aqui, ó, o sistema te dá as informações de forma automática. Você não precisa gerar, não precisa analisar. O sistema, com apenas poucos cliques, ele te dá todas as análises das dezenas. Você não precisa se preocupar com isso. E se dentre essas 18 dezenas aqui, dentre essas 18 tiverem as 15 sorteadas, você terá até 15 pontos garantidos aqui nesse fechamento, ok? Então, como você pode observar, nós temos 18 dezenas aqui que estão muito próximas de serem sorteadas. Aí o que eu faço? Eu venho aqui, ó, nós temos o rastreador de tendências. Eu verifico aqui como é que essas dezenas elas vêm se comportando. O sistema faz análise dos últimos 100 concursos. Eu venho aqui e só dou um último tapinha aqui, uma última checagem. Por exemplo, a dezena 1 eu posso tirar. Olha como que ela vem se comportando aqui. Eu tenho que escolher uma outra dezena. Vamos verificar aqui. Dezena 12, 13 e 14. Como que elas estão se comportando? 12, 13 e 14. Bacana a dezena 13. Olha como que ela vem com a frequência. Eu venho aqui e clico na dezena 13. Eu continuo com as 18. Eu continuo aqui verificando as dezenas, como elas vêm se comportando. Dezena 2 está bacana, dezena 3 está bacana. Como é que está a dezena 4? Dezena 4 o sistema nem selecionou. Dezena 5, ok, bacana. Deixa eu verificar se a dezena 10 indicou. Não indicou. Dezena 12. Então, pelo que eu tenho visto aqui, nós temos as dezenas mais fortes dos últimos concursos aqui. Você pode observar, olha que sequência. 21, 22, 23, 24, 25. Aqui, ó, 21, 22, 23, 24, 25. Olha como a dezena 25 vai se comportando. São dezenas que estão com uma altíssima probabilidade de serem sorteadas. Você não precisa se preocupar com mais nada. Entre números pares, números ímpares, dezenas repetentes, aquela questão de você analisar números primos, moldura, não precisa se preocupar com nada disso. O sistema faz todas essas análises para você.
basta que você clique aqui. Então, anote essas dezenas aqui para o concurso da Loto Fácil da Independência. Dezena 2, 3, 5, 8, 9, 11, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. O sistema irá utilizar essas dezenas aqui e irá gerar esses jogos aqui. Então, aqui você tem em mãos 15 jogos com uma altíssima probabilidade. Lembrando, gente, são dados estatísticos que nós utilizamos nos últimos 100 concursos. E com isso, nós conseguimos gerar aqui jogos onde você poderá acertar até 15 pontos na Loto Fácil com apenas esses jogos aqui. Olha que fantástico! Se você não tem acesso ao sistema Robolato, não tem problema. Eu gero aqui todos os dias e faço análises e faço dicas de dezenas. Muito em breve, eu estarei montando aqui um clube de canais específico para você que não tem acesso ao sistema, não tem como adquirir, e você poderá ter acesso a essas ferramentas tão bacanas aqui, que é o fechamento 3x3, R4, R5, R7. Por enquanto, nos vídeos aqui, eu coloco apenas os fechamentos inteligentes, são fechamentos super bacanas que eu tenho tido bastante resultado. Mas o ouro está aqui, ó, R5, R4, R7. E eu vou mostrar e eu vou criar um clube específico para quem tiver interesse, tá ok? Se você tiver interesse, já comenta aqui nesse vídeo, deixa o seu joinha, tá ok? E lembre-se de se inscrever no canal. Quanto mais pessoas estiverem inscritas no canal, eu vou perceber que o interesse é maior e com isso eu vou montar esse clube de canais, onde todas as pessoas que tiverem acesso a esse clube de canais terão acesso todos os dias, ou melhor, toda terça e toda quinta, porque eu preciso fazer as análises, né? Toda terça e toda quinta, você terá em mãos jogos prontos para o concurso da Loto Fácil, R4, R5 e R7. Olha que bacana, gente. Se você tiver interesse, comenta, se inscreve e habilita o sininho. Assim que eu tiver a quantidade ideal de pessoas, eu vou montar esse clube de canais onde você poderá ter excelentes resultados utilizando aqui recursos da plataforma Robodoloto, ok? Curtiu esse vídeo? Dá aquele joinha, habilita o sininho, lembre-se de se inscrever. Se você achou esse sistema aqui bacana e você quer ter mais informações sobre esse sistema que eu estou falando, demonstrando aqui, eu já utilizo há 2 anos, é um sistema extremamente confiável. Eu tenho as informações atualizadas todos os dias, tá ok? Além do suporte, que é de segunda a sexta-feira. É um super sistema, super bacana. Na descrição desse vídeo aqui, eu vou deixar o link direto. É só você vir aqui na descrição desse vídeo aqui embaixo e clicar no link, onde você poderá ter maiores informações sobre esse sistema, que é o sistema Robodoloto, ok? Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e um forte abraço. And you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake it. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads. Stop what you're making. Everybody here knows that you just fake it.